passageiros, sejam bem-vindos à região autónoma dos Açores. Acabamos de aterrar no aeroporto das Lages, na Ilha Terceira. Pedimos que permaneçam sentados, com os cintos de segurança apertados, até que o respectivo sinal seja desligado. Quero verificar que levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Esperamos que a viagem...